Bom dia, como vai você? Meu amigo, como é bom te ver. Palma, palma, mão na mão e dá um abraço no amigão. Bom dia, bom dia, bom dia, como vai você? Meu amigo, como é bom te ver. Palma, palma, mão na mão e dá um abraço no amigão. E dá um abraço no coração. Bom dia, como vai você? Meu amigo, como é bom te ver. Palma, palma, mão na mão e dá um abraço no amigão. E dá um abraço no coração. Fala, galerinha, fala fofos e fofas do tio Carlos. O tio Carlos está passando por aqui pra gente cantar umas canções, fazer muitas brincadeiras e também pra gente fazer um instrumento musical. Esse instrumento musical é o casupete. É um instrumento de sopro que imita o som do Baltazar. Vocês estão lembrados, né? O tio Carlos contou a história do Baltazar, o pato que queria ser cantor, só que ele era muito rouco. E aí ele fazia uma voz muito engraçada, ninguém entendia muito o que ele estava cantando, e ele cantava mais ou menos assim. Na aventura de Baltazar, o tio Carlos falou que ele foi em vários lugares, conheceu vários bichinhos, conheceu a borboleta, conheceu a abelha e também o sapo, que era o maestro lá da lagoa, ó, e fazia assim, ó. Carlos também falou que o pato Baltazar, ele trocou de roupa várias vezes para poder ir para a festa lá na lagoa. Olha só, ele ficou verde, depois decidiu ficar de outra cor, decidiu ficar vermelho, decidiu também ficar azul. E aí saiu trocando de cor, e o tio Carlos também pegou uma música que a gente cantou e fez também com um instrumento musical. Eu vou repetir ela aqui para a gente brincar um pouquinho. O patinho amarelinho resolveu mudar de cor, usou tinta colorida e azul ele ficou. O patinho vermelhinho resolveu mudar de cor, usou tinta colorida e verdinho ele ficou. Patinho verdinho, patinho verdinho, patinho verdinho. O patinho que era verde resolveu mudar de cor, usou tinta colorida e amarelo ele ficou. Patinho Agora, o tio Carlos vai ensinar como você pode fazer o seu casupete. Mas para isso, você vai precisar da ajuda do papai e da mamãe ou um responsável, alguém adulto que possa ajudar você a fazer o casupete, tá? Para isso,
você vai precisar de uma garrafa PET, pode ser também da pequenininha, contanto que ela esteja limpa e tenha uma tampa. Vai precisar também de um pedaço de sacola e você vai precisar também de uma tesoura, que aí o papai e a mamãe ou o responsável vai cortar a garrafa para você e fazer um furo na tampinha. Mas também a gente vai, ó, enfeitar, decorar o nosso Casuped para ele ficar bem bonitão, para a gente poder fazer a nossa música, cantar a música do Patinho Colorido. O tio Carlos vai deixar o link aqui da música, onde você pode acessar e brincar também com o som do pato. Primeiro, a gente vai ter que cortar a garrafa um pouco acima, né? E aí faz um furo nela com a ponta da tesoura. O papai ou a mamãe ou o responsável vai fazer para você. Vai cortar a garrafa. Olha só, o tio Carlos vai cortar aqui. O tamanho não precisa ficar muito grande, porque a gente vai aproveitar o som de qualquer forma. Então não precisa ser muito grande, o tio vai cortar aqui para ficar melhor. Depois que o tio Carlos cortou, o tio Carlos vai, ó, fazer um furinho aqui no meio. Então o tio Carlos vai pegar a pontinha da tesoura, certo? Vai pressionar na tampinha da garrafa e com a própria tesoura o tio Carlos vai fazer, ó, movimentos circulares. E aí fez um buraquinho, mas a gente precisa que ele fique maior, mais ou menos 10 milímetros, para que a gente possa, ó, ter um som legal. Aí, ó, depois que a gente fez esse buraco, a gente tira aqui um pouquinho da rebarba para não pegar na boquinha da gente. Olha só, agora ficou lisinho, certo? Depois a gente vai abrir a garrafinha novamente, olha só, e vai colocar a sacola na boquinha da garrafa e depois fechar. Vai fechar novamente, olha só, e a tampa vai fechar direitinho e o plástico ficou, ó, preso. O tio Carlos vai tirar aqui a rebarba do plástico para ficar mais bonito, certo? E também não ficar incomodando quando a gente for fazer o som. Para fazer o som do pato, a gente não vai soprar igual sopra a velinha, porque se a gente soprar do jeito que a gente sopra a vela, não vai sair o som. A gente vai modificar um pouco a voz, ó, soltando um som mais da garganta, igual o pato faz, ó. Quando a gente emitir esse som, a gente vai colocar, ó, a boca aqui na tampinha, e ela vai fazer o som do mesmo jeito que o tio Carlos estava fazendo, imitando o som do pato. E aí eu vou pegar agora, cantar a música que o Baltazar estava cantando para os seus amigos, para vocês verem como ficou. Para cantar a música da borboletinha, nós vamos pensar na música, cantar com a boca aberta, ó, mas a gente não vai poder falar porque a língua vai estar, vai estar solta dentro da boca e a gente não consegue falar, mas a gente vai pensar na canção e vai mentalizar
e cantar com a boca aberta primeiro, ó. Depois é só colocar, ó, o casupete na boca que o som vai sair. E para fazer a música do pato que a gente estava ouvindo quase agora, você só vai precisar, ó, ó. O tio vai colocar de novo. O patinho amarelinho resolveu Para você poder acompanhar. tinta colorida e azul ele ficou. Patinho azul, patinho azul, patinho azul. O patinho azulzinho resolveu mudar de cor. Usou tinta colorida e vermelho ele ficou. Patinho vermelho, patinho vermelho, patinho vermelho. O patinho vermelhinho resolveu mudar de cor. Usou tinta colorida e verdinho ele ficou. Patinho verdinho, patinho verdinho, patinho verdinho. O patinho que era Você tem as duas formas que o tio deixou aqui para usar o casupete. Você pode cantar uma canção, como você também pode acompanhar o ritmo dessa canção ou outra música que você queira. O pato pateta pintou, o caneco surrou, a galinha bateu no marreco, pulou do puleiro no pé do cavalo, levou um coice e criou um galo, comeu um pedaço de genipapo, ficou engasgado com dor no papo, caiu no poço, quebrou a tigela, tanta fez o moço que foi pra panela. Para a gente terminar o nosso instrumento, nós vamos usar adesivos coloridos. O tio Carlos vai pegar outra cor, porque o nosso casupete já é verde. O tio Carlos vai colocar aqui, ó, amarelo. E nós vamos ver como é que vai ficar o casupete do tio Carlos. Olha só, o tio Carlos está colocando ao redor. Você pode também fazer com fitas de outras cores. Você também pode colocar glitter. Você também pode colocar cola colorida. Você pode também usar canetinhas. Agora é hora da gente soltar a nossa imaginação para poder decorar o nosso instrumento. Depois que a gente decorar o nosso instrumento, nós vamos treinar mais um pouco. Lembrando, ó, para sair o som, ó, ou fazer o som da abelhinha também dá certo. Então é isso, fofos e fofas do tio. Essa é uma dica de instrumento musical, olha só, baseado nas histórias do Baltazar. Beijão pra todo mundo e o tio Carlos vai ficar por aqui, ó. Tchau, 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 nossa aula terminou. Tchau, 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 agora eu já vou. Tchau, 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 desse encontro eu vou lembrar. Tchau, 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 depois eu vou voltar. Tchau, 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 depois eu vou voltar. Tchau, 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 nossa aula terminou.
depois eu vou voltar. Tchau, gente!